O Paraguai está interessado em adquirir 6 unidades do Embraer 314 é Super Tucano. No último dia 22, representantes da Embraer estiveram no país vizinho, onde foi feita uma demonstração da aeronave brasileira para autoridades militares e civis daquele país. Os paraguaios estão buscando adquirir 6 aeronaves para substituir os já retirados Embraer 326 Chavante e o Lockheed AT-33 Silver Star. Além dessas 6 aeronaves, os paraguaios também querem adquirir um pacote logístico, a formação de 8 pilotos e 12 mecânicos, bem como a modernização de suas aeronaves Embraer 312 Tucano, que também totalizam 6 unidades. Outras aeronaves já foram testadas pelos paraguaios, como o Beechcraft AT-6 Texan e o argentino IA-63 Pampa, além de outras aeronaves. Neste momento, o grande favorito é a aeronave brasileira. Anteriormente, os paraguaios já haviam demonstrado interesse pelo Super Tucano. O Paraguai espera investir até 121 milhões de dólares neste negócio. Assim como o Brasil, o Paraguai também enfrenta sérios problemas com ilícitos transfronteiriços, principalmente por via aérea. A intenção principal dos paraguaios com a aquisição destas aeronaves é destiná-las ao combate desses ilícitos em suas fronteiras. Se o negócio se concretizar, o Paraguai se tornará o quarto operador da aeronave na América do Sul, se juntando a Brasil, Colômbia e Chile.